Yeah. Vamos ter que ser Tragic events. Let's get nasty. Stop moving.
Não, não vou deixar, não. Já era assim. Tive, mas não. Eu nunca vi. Só em cima. Nossa, em cima. Agora você é melhor se fugir. Melhor se fugir. Agora, foge. Foge. Kill me, né? Já é. Esse ronco. Pra apanhar e ficar calado. Deixa o like, inscreve no canal. E me seguir. Ganhar música.